Oi, gente, boa tarde. Eu resolvi criar o meu cantinho de flores, né? De flores dentro de casa, ao lado da geladeira e da cristaleira. Olha que ficou lindo, gente. É uma tarde de Páscoa, uma tarde muito feliz, né? Olha como ficou lindo, maravilhoso, né? Quem gostou desse cantinho, tá? Então nós temos aí nós temos uma orquídea verdadeira, um vaso artificial de rosas montado numa taça de vidros e 2 antúrios verdadeiros, né? Ficou maravilhoso o meu cantinho. E é aqui que eu moro, é aqui que eu gosto de enfeitar, é aqui que eu gosto de fazer as minhas devoções, porque aqui é o meu lar. No meu lar está Jesus, né? E hoje ele ressuscitou, está ao lado do Pai para interceder por mim e por você. Boa Páscoa, pessoal. Que Cristo ressurja todas as manhãs no seu coração. Renasça, né? Ressuscite no seu coração. Porque quem tem Jesus no coração tem tudo. E quem não tem, não tem nada, né? Então está aí o meu pequenino vídeo chamado Amor à Natureza. Viva a Páscoa!